Y uva. Ah, to, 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 to. Ahí va, to, to. To, to. Y. Y y pa to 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 llega che che ¿Qué? ¡Hush, hush, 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 hush! Sigan, sigan. Sig, sig, sigan. Ei, Marcelo, vem pra cá, Marcelinho! Vem pra cá, mas. Lá vem ela me pegar. A
vaca tá tímida, tá com medo das fotos. Ela nunca viu câmera na vida dela. Como o nosso tempo agora está acabando de ver o gado, agora a gente vai ver o dono do gado, né? Miguel Regênio e Dona Iraci. Vou pegar ele de surpresa, espera aí. Dá para tirar da casa? Acho que a casa pega bem direitinho, pega não? Todinha.